Olá! Vamos precisar de um aspirador com cano meio comprido, de preferência esse desmontável. Eu usei um cano de PVC também de 1 polegada, mas você vai usar o cano que der certo no seu aspirador. Vamos precisar também de serrinha e lixas. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Deixa seu joinha se você gostar do vídeo. Cortei os canos em 3 pedaços de mais ou menos 25 centímetros. Lixei a pontinha do cano. Compartilha com as suas amigas que têm dificuldade de limpar partes altas. E agora vamos entortar. Tem 2 maneiras de entortar um cano. Colocando uma areia bem quente por dentro. Tampa as 2 pontas, segura e força, que você vai conseguir a curva que você quiser, porque fica bem molinho, bem facinho. Ou então, vamos colocar sobre a chama do fogão, rolando devagarinho, girando. Ele vai amolecendo tão bem, e aí você também faz a curva que você quiser. Para essa outra ponta do cano que vai conectar no aspirador, eu precisei de alargar a boca. Coloquei ela dentro de uma água quente, com o fogo ainda ligado para não esfriar. Então, vai colocando dentro da água e vai tentando no, na boca do cano. Devagarinho você vai conseguindo. Agora você tem 2 opções para montar o esqueminha aí: colar, deixar colado ou desmontável. Eu não colei porque eu preferi que ficasse desmontável, que assim eu posso ir trocando as peças. Eu fiz uma mais curva com biquinho e uma mais larguinha, sem curva, para usar o acessório do próprio aspirador. Esse daí eu não fiz curva, porque eu queria assim. Mas depois de pronto, você testar, você ainda pode mudar essa curva. É só aquecer e você faz a curva que você quiser, se achar que não ficou muito bom. E olha aí como continuou boa, aspirou bem. Fiz um teste aí com um fubazinha em cima da mesa, só para mostrar que continuou com a eficiência de aspirar, né? Comenta como você limpa teus armários as partes altas. Qual a dica que você tem para limpar essas partes altas? Talvez você tenha uma dica melhor que essa. Conte para nós nos comentários, vamos trocar ideia. Aí está, agora nós vamos limpar lá em cima. Você vai passando devagar e vai aspirando. Lembra de se inscrever se você não for inscrito ainda. Deixa seu joinha se você gostou do vídeo. Compartilhe o vídeo com alguma pessoa que pode ser beneficiada com esse conteúdo. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.